A ministra Marina Silva esteve hoje em reunião com o presidente Lula e com representantes de todos os biomas brasileiros. Depois do encontro, a ministra disse que foram debatidos planos de prevenção e controle do desmatamento, além de ações de desenvolvimento sustentável para as regiões. Sim, o grupo também debateu as metas ambientais que o Brasil vai apresentar durante a Cúpula do Clima, que começa no próximo dia 30 deste mês em Dubai, nos Emirados Árabes Unidos. O grande desafio é de como a gente faz para que a proteção da nossa biodiversidade, a proteção das nossas florestas, a proteção das populações tradicionais seja acompanhada de um novo modelo de desenvolvimento, aonde o combate à desigualdade, o combate à pobreza seja uma das ferramentas, inclusive para a proteção do meio ambiente. O Brasil vai para a COP28 com o compromisso de 1,5, nem um pouco a mais, em relação à mudança da temperatura da Terra. O Brasil vai com o compromisso de que tenhamos recursos para a agenda de reparação de perdas e danos, vai comprometido com a agenda de que devemos fazer uma transição justa, olhando para os países em desenvolvimento, e vai com o compromisso de continuar aprofundando a redução de emissão de CO2.